Olá, você, meu amigo e minha amiga das redes sociais. Estou aqui, ó, novamente para apresentar para você essa maravilhosa casa de 117 metros de área construída, 3 quartos sendo 2 suítes, aqui no Jardim Balneário Meia Ponte. Pessoal, uma casa com a fachada contemporânea, temos aqui os vidros todos espelhados, tá? Um blindex bem espelhado, muito bonito o blindex dessa casa. Temos aí pingadeira em todos os muros. Adentrando aqui o imóvel, pessoal, nós temos uma sala com pé direito de 5 metros, iluminação toda em LED, temos até esse lustre magnífico, temos esse acabamento em gesso 3D aqui na sala do imóvel. Pessoal, e você que não é inscrito no nosso canal, já deixa seu like, ative o sininho de notificações de novos vídeos. Pessoal, olha o tamanho dessa sala, uma sala magnífica, portona grande, blindex, temos esse lustre. Chegando aqui para a parte íntima, pessoal, vou chegar aqui, vou dar uma virada, olha só que salona magnífica desse imóvel. Pessoal, o imóvel está localizado numa das avenidas principais do setor. Aqui nós temos a suíte do casal, a suíte de um tamanho muito bom, blindex, todos com acabamento em alumínio preto. Nós temos aqui o banheiro, temos porcelanato em todo o banheiro, temos nichos nos banheiros também, já vem com box, já vem com blindex. Seguindo aqui, pessoal, pela parte íntima, mais à frente nós temos aqui o segundo quarto, tá? Esse é um quarto individual. Quarto um tamanho muito bom, também todo no blindex fumê. Mais à frente nós temos, seguindo reto pelo corredor da parte íntima, temos essa iluminação. E aqui, pessoal, olha, nós temos esse quarto, pessoal. Esse quarto aqui, ele é uma suíte americana, então o banheiro social, ele atende também como suíte desse quarto, tá? Olha aqui essa porta aqui, então como você pode estar observando, é a mesma porta, ela serve como suíte. Se abrindo aqui, nós temos esse acesso, que seria aí a segunda suíte, e também acessa também como, tem um acesso também como banheiro social também do imóvel. Saindo aqui para o corredor, temos essa outra porta que abre para esse mesmo banheiro, pessoal. Realmente incrível. E aqui no fundo, pessoal, temos a melhor área do imóvel, a cozinha integrada com a área gourmet. É uma cozinha gourmet de verdade, pessoal, com essa porta que abre as duas abas. Temos essa cozinha aqui de ilha, com esse espaço que cabe em uma sala de jantar. Aqui nós temos essa churrasqueira que já faz integração com a pia, a área de serviço aqui no canto. Tem a churrasqueira iluminada, pessoal. Olha o acabamento que tem dessa casa, toda iluminação em LED. Abrindo aqui, nós temos ainda essa ducha, como você pode estar observando. Ducha de um tamanho excelente, pessoal. Então, ficou interessado? 117 metros, aqui no Balneário Meia Ponte. Ficou interessado? WhatsApp 4101-2277. Curta nossa página no YouTube. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, porque eu, pessoal, quero ver você de casa nova.